tem um carrinho de golfe. Jet ski? Uau! Mas não funciona? Olha! Ô, Crone! Diga, Bigode, como tu estás? Viu a nova atualização do Minecraft? A 1.16.3, é isso? Não, tô falando da nova casa de ferreiro, cara. Oh, que é aquilo? Tem uma seta ali na vila. É isso mesmo que eu tô falando. Ah, tem uma seta apontando pra uma nova casa de ferreiro. Isso, é isso mesmo, você acredita, cara? Que negócio é esse? A seta apontando pra uma casa. Mano, deve ser algum desafio, ou então, sei lá, algum... Ah, não sei o que pode ser, só sei que tem câmera. Então, se tem câmera, é coisa importante, Thiago. Então, e aí, o que que você vai querer... Tem câmera. A casa do ferreiro milionário, não é qualquer ferreiro, é o ferreiro milionário, mano. Mas como é que... Será que esse cara fez armadura pro Steve Jobs? Ah, Steve Jobs. Ele deve operar em ações, aí ele ficou rico e ficou por essa casa aqui. Oxi. Então, isso faz sentido, olha. Ué, isso. Ué, Iago, mas aqui, você já viu alguma casa que vende chave pra visitação? Ué, será que... Aí o cara peraí. Vamos ver a janela aqui, vamos ver o que tem de diferente aqui, ó. Mano do céu, que isso? Tem umas xícaras japonesas ali, impressão minha. Eu tô vendo, cara. Que é isso, mano? E aquela placa, você consegue ler? Pode pegar o que quiser. Tem que devolver, porém tem que devolver. Aonde isso? Iago, deve ter alguma coisa secreta ali, ó. Não é possível, mano. Tá vendo uma trapdoor no chão? Vamos entrar nessa casa, vamos. Para bater em mim, cara. Vamos tentar. Vai ter que... Nossa, vai ter que conseguir 10 ouro. 10 ourinho, então. Vamos pegar nossas coisas e aí a gente vai pra caverna pra ver se a gente encontra ouro, mano. Tipo assim, ó. Imagina, o que que um ferreiro milionário deve ter de bom? Muitos ferros. Iago, ferreiro não é quem mexe com ferro, não, Iago. Uai, ferreiro é o quê, então? Não, mas acho que ferreiro deve ter outros minérios também, tipo diamante, ouro. É, deve ter, né, mano? Se o cara é milionário, deve ter pelo menos uns 100 mil diamantes. 100 mil diamantes? Eu acho que nem existe isso em todo Minecraft, meu parceiro. Já pensou? Ih, é verdade, não cabe no inventário, né? É, não cabe. Ah, eu tenho que fechar essa janela aqui, mas eu quero fazer um desafio da janela agora pro pessoal que está assistindo o vídeo. Que vai ser o seguinte, eu vou contar até 3, vou falar já, e quando eu falar já, a galera vai ter que deixar um joinha no vídeo, se inscrever no canal e comentar janela nos comentários antes que eu feche a janelinha aqui, ó. Que foi? Que isso? Shhh, dá licença. Show, velhinha. Pera aí. Sai daqui, Trey. Então vamos lá. Vamos lá, galera. 1, 2, 3 e valendo, todo mundo deixa o like, se inscreve, comenta a janela, dá um tapa no pé do Iago. Ai, ai, oh. E pronto, acabou o tempo, quero ver quem conseguiu completar o desafio. E agora, vamos trabalhar, Iago, vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Vamos peneirar ouro. Por quê? Porque vamos que vamos. Quero ver se tem ouro aqui nessa cavernosa braba aqui do lado. Mano. Brabo. Ó, que tá escuro, tá? Bom, vamos começar a caçar ouro. Ó, cuidado, flecha. Ai, como é que flecha, você chama? Arqueiro. Flecha das inimigas, toma. Flecha envenenada. Como diria? Nossa. Ó, tem mais. Pera, pega, tapa nele. Tapa nele, não vai escapar. Tá, vamos ver se tem ouro por aqui rapidinho. Nossa. Você nem olhou pra saber se tinha ou não? Então, eu tô olhando aqui, ué, desse lado. Vamos nos dividir. Aí só tem milho azul de bom, né? Não tem mais nada de bom. Como? Não, ferro tem. Mas milho azul serve pra quê mesmo, você sabe? Ah, é pra dar pra galinha, né? Não, Iago, é sério. Milho azul não dá pra galinha, não. Tadinha, ela morre. Uai, dá pra quem então? Ué, tá doido? Não sei, ué. Não é de comer, não, rapaz. Ué, se é milho, como não é de comer? Mas... Ixi, achei a zumbi. Jorge. Sai, Jorge. Some daqui, ó. Mais ferro mais... Nossa, tem muito ferro nessa caverna, cara. Oh, achei. Choro. Esse ouro. Aê, boa. Quantos tempo tem? Ai, cuidado. Ai. Cadê? Quem é, cara? Quem aqui, é? Ó, aqui, ó. O bicho tava tão secreto que nem tô, a gente... Tô cego, mano. Ó, mais. Tá que parede. Isso, cara? Ó, é uma festa de bicho aqui?
Meu Deus, cada hora aparece um, né? Não dá pra entender, não. Nó. Ô, peguei 5 ouros, e você? Eu peguei 0. Ixi, mano, vamos ver. Vamos fazer o seguinte. Eu acho que não tem mais nada nessa caverna, não. Vamos pra outra. Ó, vai ter que ser, né? Se aqui não tem nada, mano. É. Vai ter que ser. Vixi. Aqui nós já olhamos tudo pro teto. É, a gente já. Depois o pessoal fala que é fácil encontrar as coisas no Minecraft. Ah, é. Ó, tem mais moço vindo. Eu vou embora. Você vai me deixar aqui mesmo? Vou não. Vou te salvar. Pega! Aí, garoto. Esse é o primo do Jorge. É o. Como é que ele chama? Zeferino. Que é esse, cara? É o primo do Jorge. Não conhece ele, não? Não conheço. Bom, vamos pra outra caverna. Nossa, aqui não vai ter nada, não, mano. Caverna velha. Ó, chega mais. Vamos lá pra sua. Senão você fica. A sua não, né? Caverna do lado da sua casa. Estou indo. Ó, estou tá. Indo embora. Venha. Vamos lá. E agora? Vamos lá, mano. Vamos pra aquela caverna do lado da sua casa. Que ela normalmente tem bastante minério, né? Se você não tiver rapado. É verdade. Você rapou? Você rapou? Não. Iago. Não. Eu não rapei nada, não. Então vamos ver se não tá rapelada aqui essa caverna. Ah, aqui, ó. Quem tá esperando? É, ele pensa que vai fazer, ó. Ixi. Meu Deus, gente. Armadilha, cara. Ele acha que vai fazer armadilha pra gente, você acha? Ele acha que nós não é ligeiro. Ó, vai. Fica com ele aí que eu vou me iluminar aqui pra ver se tem. Ó, tem ouro aqui. Irineu. Tem ouro aqui, Irineu. Ai. Tem mais bicho. Sai! Que mais tem, bicho? Toma. Por osso. Ó, combo. Foi. Ixi, boa, aqui no tempo. No! Tem mais ouro aqui, tem mais ouro. Então vai pegando aí que eu pego aqui. Nossa, tamo feito, tio. Nossa, meu. Ó, só que eu já peguei 3. Vou até aproveitar e pegar uns ferrinhos aqui, né, Zé? R$3. R$3 o quê? R$3. R$3 de ouro? É. Meu Deus. Ai, agora a gente tem que assar o ouro, mano. Vamos lá pra minha casa. Nossa, nem não. Tem carvão? Iago, onde você tá? Ih, pode vir, cara. Já tô até na sua casa, já. Ah, bom. Achei a saída. Essa saída aqui é de emergência, entendeu? É, então, mas essa aí tá mais pra minha casa do que pra sua. Saquei. Ah, não. Como é que é? Não, pera. Perto da sua mesmo. Ok, vou amassar rapidinho na minha fornalha de diamante, que o negócio é rápido, ó. Fica olhando. Olha como é rápido aqui, ó. Pega ali. 2. Nós precisamos de 10. Bom, e aqui, ó, vamos o que eu posso guardar aqui no baú, ó. Eu vou guardar coisa podre. Não, Iago tá pondo tranquilo. Olha aí, ó. Meu Deus, até começou a chover. Isso aí é sinal que vai dar bom. Pronto, peguei 10 ferros, mano. Vamos ver o que tem na casa do ferreiro milionário, então, Iagão. Ó, já tô indo, mano. Quer ver que tem 1 milhão lá? Aposto, será que é um milho grande? É um milho grande, é isso que eu tô falando. Não vai ser um milho grande, não pode ser. Um milho pequeno, então. Pode ser. Ó, peguei a chave. Abrimos a porta. Tchan. Ó, a diferença. Tem um sofazinho maneiro. Mas eu acho que a parte importante é aqui, ó. Pode pegar o que quiser. Pode. Tem que devolver, hein, mano. Será que ele vai estar embaixo, mas com porrete esperando a gente? Mano, ele tem veículo, será? Olha, tem um carrinho de golfe. Jet ski? Mas não funciona. Olha, e tem aquele carrinho de... Como chama? Como é que chama? Carrinho de golfe. Isso, carrinho de... Não, isso aqui não é de golfe, isso aqui é de uma pessoa só. Isso é carrinho de derrapar. Oh, já sei, Iago, vamos fazer uma corrida de jet ski? Vamos. Mas como é que nós vai pegar esse jet ski? Ué, a gente pega ele com a mão. E aí, o que, que tem nesse baú? Verdade, peguei. Aqui, ó, tem gasolina no baú. Pega um galão pra você. Ó, já peguei. Nossa, mas como é que a gente... Caramba, velho. Ixi. Ó, acho que eu tô com o jet ski na mão. Aí, ó, deu certo. Dá pra sair? Dá. Vem tranquilo que eu já consegui. Boa. Aí lá do lado da sua casa tem um rio, mano. Vamos pra lá? Vamos. Vamos lá, vamos apostar uma corrida de jet ski, velho. Tá vendo? Deu certo a casa do ferreiro milionário. Só que a gente depois tem que devolver, viu, mano? Porque tava escrito lá, devolver. É verdade, tem que devolver. Acho que é só pra dar umas voltas, né? Só pra dar uma acelerada, como é que fala? Cavalinho de pau. Isso, só pra dar uma brincada. E não vai jogar ele na terra, viu? Aqui dá pra... Nossa, aqui é só um ribeirãozinho, né? Coloquei. E agora? Agora, tem que pôr gasolina. Tem que abastecer. Glut. Ixi, a gasolina não vai dar pra devolver, né? A gasolina não tem como, né? Mas tudo bem. Pelo menos vai estar com o tanque cheio quando chegar lá. Ó, coloquei. Subi! Caramba!
Oi. Será que dá pra pular isso aqui? Assim, ó. Não, não voa. Ah, nem com espaço. Ih, não voa. Ó, dá. Será que tem uma. Será que tem turbo? Turbo tem que pôr. Ó, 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 você consegue dar o zerinho? Consegue dar o zerinho? Dá o zerinho. Consegue dar o zerinho? Ó, ó, faz o zerinho, faz o zerinho, faz o zerinho. Pera aí, eu quero ver se tem algum lugar pra gente poder apostar uma corrida aqui, velho. Ó, aqui, Iago, aqui é perfeito, ó. Tem até os obstáculos no meio da pista. Aqui, ó, vamos pra esse lago aqui, ó. Esse lago aqui é muito melhor que esse ribeirãozinho aqui. Mas você deixou sua motoquinha aqui, cara? Tô pegando, tô pegando. Peguei a motoquinha, não, jet ski. Motoquinha, tá achando que é velotrol isso aqui, Iago? Vai, vai. Ah, bom, aqui, ixi, aqui dá, aqui dá. Aqui é bem melhor, né? Então, ó, pera aí, ó. Vamos apostar o seguinte. Vamos ver quem consegue dar uma volta completa aqui e voltar primeiro e estacionar aqui. Pode ser? Então vai, então vai. Então vamos, ó, juntinhos. Um, vai. Dois, três e já! Não! Olha, não pode trombar, hein? Aliás, pode trombar. Agarrou! Garrou, cara! Ô, Você tá me confundindo, meu. Você me confundiu, cara. Com o quê? Com o quê? Rubinho Barrichello? Não, você me confundiu. Até que eu bati ali, ó. Ah, te confundiu. Bom, Iagão, vamos apostar mais corrida. Vamos aproveitar aqui o tempo que a gente tem com esse jet ski. E o seu tá aqui, já tava procurando o seu. E aí depois a gente devolve então, mano. Que eu acho que não tem hora pra devolver, né? Mas vamos aproveitar o máximo possível. O que você acha? É verdade, vamos que vamos. Então vambora.